Seja bem-vindo à sua capela virtual. Ouça a oração completa, deixe o seu like e coloque Socorrei-me sem demora nos comentários. Deus te abençoe. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. A abstinência quaresmal vós consagrastes, ó Jesus. Pelo jejum e pela prece, nos conduzis da treva à luz. Ficai presente agora a Igreja, ficai presente a penitência, pela qual vos suplicamos, para os pecados, indulgência. Por vossa graça, perdoai as nossas culpas do passado, contra as futuras, protegei-nos, manso Jesus, pastor amado. Para que nós, purificados, por esses ritos anuais, nos preparemos reverentes para gozar dos dons pascais. Todo o universo vos adore, Trindade Santa, sumo bem, Trindade, novos por graça vos cantemos, um canto novo e belo. Amém. O Senhor é minha luz e salvação, de quem eu terei medo? Essa é a morada de Deus entre os homens. O Senhor é a minha luz e salvação. De quem eu terei medo? O Senhor é a proteção da minha vida. Perante quem eu temerei? Quando avançam os malvados contra mim, querendo devorar-me, são eles inimigos e opressores que tropeçam e sucumbem. Se os inimigos se acamparem contra mim, não temerás meu coração. Se contra mim uma batalha estourar, mesmo assim confiarei. Ao Senhor eu peço apenas uma coisa, e é só isso que eu desejo: habitar no santuário do Senhor por toda a minha vida. Saborear a suavidade do Senhor e contemplá-lo no seu templo, pois um abrigo me dará sob seu teto nos dias da desgraça. No interior de sua tenda há de esconder-me e proteger-me sobre a rocha. E agora minha fronte se levanta em meio aos inimigos. Ofertarei um sacrifício de alegria no templo do Senhor. Cantarei salmos ao Senhor ao som da harpa e hinos de louvor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor é minha luz e salvação, de quem eu terei medo? Senhor, é vossa face que eu procuro, não me escondeis a vossa face. Ó Senhor, ouvi a voz do meu apelo, atendei por compaixão. Meu coração fala convosco confiante, e os meus olhos vos procuram. Senhor, é vossa face que eu procuro, não me escondais a vossa face. Não afasteis em vossa ira o vosso servo, sois vós o meu auxílio. Não me esqueçais nem me deixeis abandonado, meu Deus e Salvador. Se meu pai e minha mãe me abandonarem, o Senhor me acolherá. Ensinai-me, ó Senhor, vossos caminhos e mostrai-me a estrada certa. Por causa do inimigo, protegei-me, não me entregueis a seus desejos. Porque falsas testemunhas se ergueram e vomitam violência. Sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Espera no Senhor e tem coragem. Espera no Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor, é vossa face que eu procure, não me escondais a vossa face. É o primogênito de toda criatura, e em tudo ele tem a primazia. Demos graças a Deus Pai onipotente, que nos chama a partilhar na sua luz, da herança de seus santos reservada. Do império das trevas arrancou-nos e transportou-nos para o reino de seu Filho, para o reino de seu Filho bem-amado, no qual nós encontramos redenção dos pecados, remissão pelo seu sangue. Do Deus do invisível é a imagem, o primogênito de toda criatura, porque nele é que tudo foi criado,
o que há nos céus e o que existe sobre a terra, o visível e também o invisível. Sejam tronos e poderes que há nos céus, sejam eles principados, potestades. Por ele e para ele foram feitos. Antes de toda criatura ele existe, e é por ele que subsiste o universo. Ele é a cabeça da igreja, que é seu corpo. É o princípio, o primogênito entre os mortos, a fim de ter em tudo a primazia. Pois foi do agrado de Deus Pai que a plenitude habitasse no seu Cristo inteiramente. Aprouve-lhe também, por meio dele, reconciliar consigo mesmo as criaturas, pacificando pelo sangue de sua cruz tudo aquilo que por ele foi criado, o que há nos céus e o que existe sobre a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. É o primogênito de toda criatura, e em tudo ele tem a primazia. Leitura breve. Trabalhai para a vossa salvação com temor e tremor, pois é Deus que realiza em vós tanto o querer como o fazer, conforme o seu desígnio benevolente. Fazei tudo sem reclamar ou murmurar, para que sejais livres de repreensão e ambiguidade, filhos de Deus, sem defeito. Em Deus, cuja palavra me entusiasma, em Deus eu me apoio. Em Deus, cuja palavra me entusiasma, em Deus eu me apoio. Nada mais me causa medo, em Deus eu me apoio. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Em Deus, cuja palavra me entusiasma, em Deus eu me apoio. Jonas esteve por 3 dias e 3 noites no ventre de um peixe. Assim também o Filho do Homem ficará no coração da nossa terra. A minha alma engrandece o Senhor, e se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador, pois ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora as gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez em mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor, de geração em geração, chega a todos que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bem saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jonas esteve por 3 dias e 3 noites no ventre de um peixe. Assim também o Filho do Homem ficará no coração de nossa terra. Coloque o seu pedido de oração nos comentários. Aclamemos o Deus Todo-Poderoso e Previdente, que conhece todas as nossas necessidades, mas quer que busquemos, antes de tudo, o seu reino. Pai Santo, que nos deste Jesus Cristo como pastor de nossas almas, assisti os pastores da igreja e o povo a eles confiado, para que não falte ao rebanho a solicitude dos seus pastores, nem aos pastores a obediência de suas ovelhas. Aumentai a caridade dos cristãos, para que ajudem os doentes com amor fraterno e socorram neles o vosso próprio Filho, Jesus Cristo. Fazei que ingressem na vossa igreja os que ainda não creem no Evangelho, para que, pelo exemplo das boas obras, a façam crescer na caridade. Dai a nós, pecadores, a contrição sincera das nossas culpas e a reconciliação perfeita convosco e com a vossa igreja. Olhai com bondade para o encontro que nós estamos tendo dos sacerdotes aqui da diocese, para que o Senhor, através do Espírito Santo, conduza esta formação teológica. Nós vos pedimos, Senhor, venha a nós o vosso reino e a sua justiça.
Olhai com bondade, Senhor, para cada pedido de oração que tem nesses comentários e também para cada nome descrito aqui. Senhor, venha a nós o vosso reino e a sua justiça. Concedei a vida eterna aos nossos irmãos e irmãs que morreram, para que vivam eternamente na vossa presença. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos. Considerai, ó Deus, com bondade o fervor do vosso povo, e enquanto mortificamos o corpo, sejamos espiritualmente fortalecidos pelos frutos das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Amém. Meu irmão, minha irmã, se você puder, compartilhe esse vídeo com outras pessoas para que desta maneira a graça de Deus na liturgia das horas chegue a mais pessoas. Deus te abençoe e viva Cristo Rei.